Para fins portuários, também é uma área totalmente inserida dentro do uso consolidado já na cidade, quer dizer, hoje não vai destoar em nada ou conflitar com a cidade. Tem plena compatibilidade aí com o plano diretor. Bom, com a questão das alternativas tecnológicas, aqui centrando nas estruturas, na parte de engenharia e nos equipamentos do terminal. É uma palhaçada, é uma grande mentira. Desenvolvimento sustentável é um termo que é uma contradição em termos. Esse progresso a qualquer custo não serve para nada. É, dizer que as pessoas vão ter mais empregos não é verdade. Tudo vai ficar no mesmo, vai piorar o que já é difícil, não vai aumentar a qualidade de vida, muito pelo contrário. O que nós temos no porto atualmente são contêineres caindo, contaminando de novo. A tendência a piorar e essa audiência pública é uma palhaçada. Embora não tenha sido interconveniente, o tempo de implementação e a viabilidade de controle da ligação. E foi assim que chegou a tecnologia apresentada pelo ministro Giancarlo. Outra questão fundamental que é sempre colocada é a hipótese de não realização. O que significa não realizar o empreendimento? Primeiro, evidentemente, ele interviz economicamente a remediação da água. Trazer efetivamente equipamentos que cortam e que vão demandar uma mão de obra bastante especializada e nós vamos usar o trabalhador portuário santos. Isso é muito claro, não há a menor dúvida quanto a isso. Vou usar a pesquisa científica, a Secretaria Orgânica, a Secretaria Orgânica, monitoramento do ambiental protegido. Tá? E tem a legislação do Mato Atlântico, que hoje exige uma compensação ambiental pela área que você ocupar. E manguezal faz parte do bioma da Mata Atlântica, portanto você tem obrigação de fazer, de compensar isso no seu projeto. Eu gostaria de destacar por aqui uma medida que eu acho que é interessante para. Atingindo o estuário. O que é atingir o estuário? É atingir os peixes, é atingir quem come os peixes, é atingir todo, enfim, todo esse ecossistema que é muito precioso. O estudo na parte de dragagem foi feito um levantamento detalhado, aqui em função da batimetria das áreas de implantação do projeto, para a caracterização dos sedimentos. E os sedimentos encontram-se de acordo com a resolução CONAMA 344, para lançamento oceânico. Foram feitos testes de toxicidade. Eu acho que ele vai acabar com o rio Saburó, porque na hora que ele for construir este dique aqui, querendo preservar só esse pedacinho, o fluxo de água que vai indo e vai voltando vai tirar tudo o que eles querem preservar. Então daqui a uns 10, 15 anos, não vai ter mais Nidalgo. Outra questão fundamental que é sempre colocada. A primeira questão é referente. Naquela região da Lemoa existe dois pontos da Lemoa, né? E tem a Lemoa Industrial e a Lemoa. Durante a exploração, eu ouvi várias vezes a palavra referência de que esse empreendimento estará dentro do porto, está dentro do porto organizado. Pergunto, por estar dentro do porto organizado, quando a empresa entrar em operação, ela tem a ciência de que estará tendo que cumprir os ditames da Lei 8.630, principalmente no tocante à requisição de mão de obra? Não poderia ser de outra forma. Nós atenderemos a todos os ditames da Lei 8.630, no tocante à mão de obra. Na geração de empregos que nós mostramos aqui, ali se compõem empregos com vínculo e empregos avulsos. Seguindo estritamente o que determina a legislação vigente agora e a época do início do empreendimento. É importante que essa geração de empregos para o trabalhador portuário. Acho que a ampliação do Porto Santos ela é meio desnecessária, do que a gente tem, da visão que a gente tem. A questão falando é a questão do tipo de porto que a gente quer. O porto simulando é concentração de carga, ou seja, se hospeda essa carga. O porto dá dinheiro, emprega as pessoas,
O porto que ele entra, a carga entra na cidade. Ou seja, você pode produzir ela na cidade, ou receber essa carga, e ela vai ser reembarcada no navio. A discussão hoje é o modelo de porto. O porto que querem implantar isso é a concentração de carga, né, dos grandes terminais. Acredito que sim, esses portos realmente beneficiam os operadores portuários e os amadores. É uma carga que ela fica hospedada no terminal e vai para outro porto. Não fica aqui. O porto que ele beneficia a cidade é o que. Então vamos dizer do Casa Laranja. Você traz a laranja do de São Paulo, no caminhão, ela vai ser beneficiada em Santos, vai para o navio, vai para Antuérpia e lá ele vai ser descarregado e vai ser beneficiado. Então ele sai da Antuérpia, vai para uma fábrica e vai distribuir esse suco embalado para dentro da Europa. Então emprega as pessoas. Porque a operação portuária em si, ela não emprega uma empresa muita gente, até pela automação, os equipamentos que tem. A equipe hoje ela é reduzida, a gente sabe disso. Mas para empregar, ela vai ter que. Essa indústria vai ter que estar dentro do porto. E essa é a discussão. Bem, antes de mais nada, boa noite a todas e a todos que estão presentes aqui. Eu coloco um protesto pela falta de democracia da comunidade. Olha, mais uma vez aqui estamos vendo o teatro do Estado junto com o interesse privado, tentando vender uma coisa que não existe. Não é possível esse modelo de desenvolvimento. O suporte da região chegou no limite. Mais crescimento vai significar sempre mais poluição. Eu digo que esse tipo de evento nada mais é do que uma farsa que tenta vender mais uma vez os nossos recursos naturais para empresas, principalmente estrangeiras e internacionais, que lá fora existe um grupo chamado Fórum Humanitário Global, que vem desenvolvendo um trabalho já de certo tempo contra a expansão desenfreada de complexos tipo esse que nós estamos vendo aqui pelo mundo, que vendem, que são sustentáveis, equilibrados, quando na realidade são os principais responsáveis pela alteração do sistema costeiro em boa parte do mundo. Segundo o fórum, 350 mil pessoas morreram pelo aquecimento global e pelas transformações do meio ambiente ano passado. Cuidado, ali na esquina mora um monstro.